Olha, amigo telespectador do programa Super Tarde, uma curiosidade que você vai ver aqui no programa Super Tarde. Nós estamos aqui, gente, na empresa 2 Digital. Esta empresa, gente, que é especializada em confecção de banners, outdoors, grandes impressões, envelopamento de veículo, todo tipo de adesivagem. Você imaginar, para a sua empresa, você é cidadão particular, você encontra aqui na 2 Digital. Esta empresa que fica aqui na rua Jerônimo Rosado, o telefone 3321-4000. E nós estamos aqui com o consultor de venda, o Júnior, que a partir de agora vai passar todas as informações. Ô Júnior, boa tarde, tudo bem? Boa tarde, tudo bem. Ô Júnior, a partir de agora você vai passar para os telespectadores todas as informações, todo o procedimento, como é feito aqui desde a arte, o designer, como é feito, tintim por tintim, toda a impressão, envelopamento do carro, da moto, do baú, do cidadão tem quer fazer qualquer arte, vocês aqui, o que você imaginar. O cidadão traz a ideia, aqui é confeccionada a ideia e daí vai para o projeto. Com certeza. É inicializado, o cliente chega, primeiro a primeira produção é a arte. Feito primeiro a arte, após a aprovação dessa arte, é passado para a máquina e aí nós vamos confeccionar, vai para a impressão. Hoje o que muita gente está fazendo, em vez de pintar o quarto, eles estão envelopando o quarto, estão pegando, adesivando o quarto todinho, de crianças, de pessoas adultas, o quarto do casal, porque sai mais fácil, porque se você vai pintar, você gasta uma fortuna, com adesivo sai mais barato. Sai mais barato, com certeza. E dura bem muito, né? Muito mais. E o salito não come não? Come não. Então vamos lá mostrar tudo isso. Bora, aí. Vamos então lá. Gente, você vai conhecer agora a 2 Digital, essa empresa que realmente é um espetáculo, gente, olha... Equipamentos de alta tecnologia, você imaginar, de alta tecnologia, super máquinas aqui que imprime, né? Desde um metro até um quilômetro. Você vai ver isso agora, vem comigo. Olha, nós estamos aqui, gente, na sala de criação, aqui onde se cria tudo. Aqui você traz a sua ideia e o pessoal aqui da 2 Digital transforma essa ideia, um sonho, em realidade. Com certeza. Aqui é o nosso setor de criação, são os nossos designs. O cliente chega aqui, é atendido por ele, dá as ideias e nós bolamos em cima do pensamento dele. O nosso amigo Márcio, gente, foi quem fez, né, toda a arte. Eu trouxe a marca do Super Tarde e daí ele criou. Ô Márcio, você foi quem criou aí esse fogaréu na nova viatura do programa Super Tarde, né? O carro aí agora, que é um carro da Hyundai, né? Um Tucson. Completa aí, gente. Vocês estão vendo agora? Mostra aí, Francisco, aí como é feito todo o procedimento. Ô Márcio, o cidadão traz a ideia e daí você vai trabalhando junto com o cliente e daí transforma aquela ideia realmente num projeto. É isso mesmo. Esse aqui é quem faz, só ele é quem pode colocar o projeto que os meninos executam lá na máquina. O seu nome é? Fábio. Fábio, mostra aí a arte, né, do programa Super Tarde, né, do novo cenário do programa, gente. E vocês, daqui a pouquinho, vai estar para rodar ali na máquina. Isso mesmo, já a gente tá botando. Hein? Já a gente vai colocar pra impressão. Já a gente vai pegar isso aí. Já, com certeza. Tá aqui, vamos aqui falar com outro design aqui. O outro design daqui é o nosso amigo Emanuel. Emanuel, olha, gente, o cidadão chega aqui, senta-se ao lado aqui do designer e daí você faz a criação. Esse aqui, gente, foi quem criou a arte do programa Super Tarde. Vem aqui pra cá um pouquinho, Francisco, vem pra cá, por favor. O Manuel, tudo bem, Manuel? Tudo bom. Manuel, todo tipo de arte, design, qualquer ideia que tiver, vocês executam. Com certeza. A partir da ideia que o cliente pode trazer, ou a gente mesmo pode executar a ideia com base do que ele queira fazer. Né? Aqui a ideia do cara se torna um sonho e se torna realidade. Com certeza. Então, eu volto já com mais informações. O nosso amigo Júnior vai nos auxiliar e mostrar lá como é feito toda a confecção da arte do design aqui na 2 Digital. Essa empresa realmente que é campeã em preços baixos, bom atendimento. E qualquer projeto que você tenha é executado aqui na 2 Digital. Volto já. Olha, gente, vamos entrar aqui nessa outra sala. O nosso amigo Fábio está preparando a máquina lá para rodar o cenário agora do programa Super Tarde, não é isso? Com certeza. Já foi confeccionado todo o envelopamento do carro, já está pronto.
Já está pronto, vai passar para parte da... vamos começar a executar o trabalho. O trabalho agora do... Delopamento. Então vem comigo, meu amigo, olha. Vamos mostrar aqui essa máquina aqui. Essa aqui roda os trabalhos menores, né? Isso? É, ela é impressão em alta definição. Alta definição, essa daqui. Ela roda em centímetros, ela dá uma definição de leitura em qualquer adesivo. Né? E essa máquina aqui que roda os outdoors? É, grandes formatos é com essa máquina aqui. Essa aqui é gigante. E o pessoal também faz esse de outdoor de lona? Em lona. Nós fazemos aqui nessa máquina. Pronto. E agora, gente, está sendo preparado neste momento, o Fábio está preparando aqui para fazer o envelopamento aqui, aliás, fazer o cenário do programa Super Tarde. Não é isso, Fábio? Você está preparando a máquina agora? Isso, exatamente. Você vai preparar, aí corre para lá, dá o comando e a máquina que vai executar e vai começar a trabalhar, sair já a marca do Super Tarde aqui. Isso mesmo. Aí, gente, é alta tecnologia. Vem para cá, meu amigo Júnior. Ô, Júnior, daqui a pouquinho nós iremos mostrar o envelopamento do veículo, da viatura, da nova viatura do programa Super Tarde. Com certeza, vai passar a produção, já tá produzido, nós estamos mostrando o cenário e daqui vamos passar para o outro setor, que é a aplicação. Então, gente, vai começar já a rodar e você vai ver essas imagens aí da impressão aqui, da logomarca do programa Super Tarde. Tudo isso aqui você vai acompanhar aqui com exclusividade aqui no programa Super Tarde. Volto já com mais informações para vocês, valeu? Olha, amigo telespectador, vocês viram aí como fica perfeito a impressão em alta definição com as máquinas de última geração aqui da Dor Digital. Ô, Júnior, realmente fica show de bola, né? Fica. Os mínimos detalhes na alta definição, ele é visto. Ô, Júnior, agora virou moda agora o pessoal envelopar os veículos. Por exemplo, a gente tá vendo muito aí o veículo, principalmente o preto fosco, que a gente vê de carro envelopado com preto. Quais as cores hoje que estão também envelopando aqui na Dor Digital? Todas as cores, preto fosco, prata fosco, vermelho fosco, branco, todas as cores nós temos. Fosco vocês têm, dispõe de tudo. Por exemplo, para envelopar um carro hoje, custa uns R$1.000 ou mais ou menos? Não, o carro ele de pequeno porte, sedã, nós fazemos 500. E o carro, R$500. Na faixa de R$500. E o carro sendo maior, caminhoneta, 200, Hilux, varia um pouco. Mas não importa, por exemplo... Para envelopar um carro, passa uns 5 dias, mais ou menos? Não, chegando no dia de manhã, no mesmo dia, a gente termina. Não acredito. Por exemplo, o cidadão vem aqui de 9 horas da manhã, quando for mais ou menos 5 horas, tá pronto? Tá pronto, com certeza. Então diga o seu telefone, o pessoal quiser. Atenção, rapazes, atenção, jovens, se quiser envelopar os seus veículos, para proteger a pintura, que hoje é moda no Brasil inteiro, e a Dor Digital saiu na frente, envelopando carro de qualquer marca, de qualquer tamanho. Qual o telefone de vocês aqui? O meu é 9191-8412. E tem um companheiro de trabalho que é Milton, 9191-8445. Aí fala com quem? Milton ou Júnior? Milton ou Júnior? Júnior ou Milton? Os dois. Pode procurar aqui. Ou senão o telefone aqui da empresa, 3321? 4000. 3321? 4000. Pensou em envelopar o seu veículo, novo ou usado, você vai chamar? Dois Digital, tá aqui, ó. Pé quente, ó, o programa Super Tarde aí. Daqui a pouquinho o cenário completo vai estar impresso nessa máquina aí, né, Júnior? Com certeza. Júnior, agora nós vamos mostrar o passo da nova viatura do programa Super Tarde, como é feito. O envelopamento do veículo. A arte já está pronta, os adesivos estão prontos. Agora vamos ver como é que envelopa. Com certeza. Vamos lá agora ver a nova viatura do programa Super Tarde, toda envelopada aqui por conta da 2 Digital. Ô, facada! Olha, gente, vocês vão ver daqui a pouquinho a viatura sem nenhum envelopamento, né? O carro agora, gente, vou dizer a vocês que é um carro da Hyundai e foi comprado lá na empresa Santiland, né? Um Tucson. Ô, Júnior, daqui a pouquinho, essa viatura aí vai ser toda envelopada. Ela está sem nenhum adesivo. E daqui a pouquinho, os meninos vão começar a colocar os adesivos. O carro tem que estar totalmente limpinho, nenhuma poeira, para poder o adesivo pegar melhor. Com certeza. Nós fazemos a limpeza. De preferência, se o cliente puder trazer limpo, será bem mais rápido o procedimento. Mas faz a limpeza e após a aplicação.
Por exemplo, o cidadão que tem um carro todo envelopado, quiser tirar os adesivos, vocês têm as técnicas de tirar aquele adesivo do veículo? Temos um produto específico para isso. Se a pessoa for tirar, pode até arrancar a pintura, né? Com certeza. Então é bom que coloque na mão de um especialista para que possa tirar certinho, não tem perigo de danificar a pintura. Com certeza, nós fazemos esse serviço. Então, gente, você vai ver daqui a pouquinho os meninos fazendo o envelopamento da nova viatura do programa Espetáculo, que é um Tucson da Hyundai. Não é brinquedo, não! Telespectadores, os meninos aqui trabalharam muito, mas no final foi uma joia, foi uma obra de arte. Ô Milton, você que faz parte da empresa daqui da do Digital, vocês aqui colocaram a equipe aqui e realmente o carro realmente foi uma joia, né? Não, com certeza, a gente tem uma equipe excelente, né? Uma equipe de profissionais, como você está vendo, o trabalho ficou excelente, né? E ninguém melhor para falar do que o próprio proprietário. Desde lá do design até aqui a plotagem do carro, até o envelopamento do carro, realmente os meninos trabalharam e trabalharam bem. Isso, correto. E esse aqui, gente, foi o que trabalhou aqui no envelopamento, o seu nome é? Josué. Ô Josué, quanto tempo você já trabalha já aqui na... Vai fazer 2 anos. 2 anos, já é praticamente sócio, né? Casi foi. Você já aprendeu muito, né? Bastante. E a cada dia aprende mais. Com certeza. Cada dia chega um desafio diferente para vocês. Com certeza, com certeza. Passa aqui, Milton. Deixa eu passar aqui. Companheiro, seu nome é? Márcio. Ô, Márcio, quanto tempo você trabalha aqui com o Cosmo? Com o Cosmo desde que abriu. Desde que abriu? Isso. Já tem 10 anos? Tem 3 anos. 3 anos já. Você aqui já é praticamente sócio do homem. É, mas a gente já trabalha há bastante tempo. Bastante tempo. Você é profissional há muito tempo, mas a Cosmo está há 3 anos. 3 anos. E a cada dia vocês têm um desafio pela frente. Cada carro é um perfil diferente, é um modelo diferente e vocês têm que trabalhar e deixar o carro realmente bonito. Exatamente, a gente se diverte com isso. Se diverte, pois valeu, um abraço pra você, tá vendo aí, gente? Essa equipe aqui, ó, parabéns, cadê os aplausos aí? Bota os aplausos aí, ô meu amigo Delano, salsicha, bota os aplausos pra essa equipe aqui. Doi Digital, gente, aqui, ó, na rua Jerônimo Rosado, aqui no bairro centro da cidade, o telefone 3321-4000, é pé quente, aqui diretamente da Doi Digital para o programa Super Tarde. Valeu, gente, um abraço.